Hello, Pete. Eu tô tremendo de frio já. Tô. Nossa, mas essa dos fogos foi legal, hein? Nossa, mas tá, o carro estreia tudo errado. Oi? Mas o carro estreia tudo errado. Tudo errado? Nossa, já passou 4 minutos já. Essa apresentação. Ai, essa franja me dá vontade de arrancar ela, meu Deus. Nossa, eu comprei uns tic-tac, mas eu não tô com... eu esqueço de andar com eles. Colégio Cristo Rei, presidente prudente, regência, Reginaldo Henrique do Carmo, baliza Mariana, coreógrafa Adriana. Não dá nem pra ver direito.